E atenção, você que está no último ano do ensino médio, vai fazer a prova do Enem em 2020. Neste ano, o INEP exige que os candidatos salvem junto à inscrição uma foto do rosto. E o detalhe é que o prazo para fazer isso está terminando. Os inscritos no Enem 2020 têm até o dia 1º de outubro para inserir ou alterar a foto na página do participante. O cadastramento é obrigatório e a foto deve atender a algumas regras, entre elas, ser atual, nítida, individual, colorida e com fundo branco. Segundo o INEP, não serão aceitas imagens de pessoas com óculos escuros ou acessórios, como boné. A fotografia também deve mostrar o rosto inteiro do participante com uma boa iluminação, e o arquivo deve ser salvo em JPEG e PNG. Imagens em PDF não serão permitidas. As provas do Enem 2020 serão realizadas somente no ano que vem, nos dias 17 e 24 de janeiro de 2021, na versão impressa. E no dia 31 de janeiro e 7 de fevereiro, também do ano que vem, na versão digital.